give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Beleza, tamo aí pra começar mais um vídeo, moçada. Vídeo de hoje,
mais um episódio da nossa série Vida na Fazenda e Turma. Seguinte, hoje é dia 9 de março. Hoje eu vim aqui acompanhar um dia de plantio, né? Um dia de trabalho aí dessa máquina monstruosa, no caso o T9-480, e uma plantadeira Momentum da Massa de 30 linhas. E é isso aí, já vou entrar mais em detalhes com vocês. Antes que o vídeo comece, moçada, passando aqui no começo desse vídeo para deixar um recado para vocês, correr lá no meu Instagram, participar do sorteio dos adesivos do canal. Tô sorteando 4 unidades cada um desses dois modelos, então soma aí 8 adesivos. Então vai ter apenas um ganhador que vai ganhar esses 8 adesivos do canal. Uns adesivos muito top, o frete é grátis, eu vou enviar aí pra sua cidade. Mas é isso aí, corre lá no meu Instagram, é o @dovale13, pra participar é bem fácil. Vocês vão lá na última foto, é a foto oficial. Leia a descrição, tá todas as regras lá. Tem que seguir todas as regras. Eu vi bastante gente comentando só eu quero, eu vou ganhar, comentando emoji, mas não. Para participar é o seguinte, vocês seguem lá o perfil que tá lá na descrição, que no caso é @lojaongricultura1000, que é a lojinha do canal, que em breve vai sair lá os bonés para vocês, em breve as camisetas. Então, já deixando esse aviso aí para vocês ficarem por dentro. Então, vocês vão lá, siga a página do canal e o 7 perfil que a página tá seguindo, que são os 7 patrocinadores do sorteio. Então vocês vão lá e voltar na foto e comentar marcando um amigo. Quanto mais comentar, mais chance de ganhar. O sorteio vai ser realizado dia 17 de abril desse mês, que vai começar amanhã para vocês. Então boa sorte a todos, vão lá, corre, participa lá rapidão, segue todas as regras. Se na hora que eu fizer o sorteio for conferir e não tiver cumprido as regras, certo? Vai ser completamente eliminado e a gente faz o sorteio de novo, beleza? Então é isso aí, moçada. Corre todos lá, não perde essa oportunidade, participa lá. Boa sorte a todos. E antes que o vídeo comece, pensou em monitor de plantio, pensou em ProSafras, primeiro link da descrição, o site deles aí e o Instagram deles, beleza? Segue lá, confere os produtos lá, a gente usa, eu recomendo, monitor muito top. Também tem o tanque que vai na plantadeira, muito top. Vai lá, chama eles no Instagram, que ele vai passar lá o atendente da sua região. E é nóis. Então, sem mais enrolação, acompanha o vídeo aí e é nóis. Se inscreve aí no canal, segue a gente lá no Instagram, que é muito importante, é o @dovale13. Deixa o like, ativa o sininho de notificação para vocês receberem todos os vídeos assim que eu postar. E é nóis, moçada. Eu tenho gravado mais e mais drone mais cedo, só que comecei a gravar ali agora, dava pra eu estar gravando até agora, porque o drone apresentou uns BOzinhos lá, na parte técnica dele, então eu baixei ele, né? Vamos gravar mais pelo celular aí, vocês acompanharam, eu gravei um pouco do 225 ali. É, no caso, é um 225J, chipado pra 280. Pra quem acompanhou o vídeo do ano passado, que eu trouxe lá um T8-385 num Thunder de 26 da John Deere, é nessa mesma fazenda onde eu tô hoje. Só que aqui hoje eles estão com um T9, que naquele vídeo eu comentei que havia esse T9, e uma plantadeira de 30 linhas, que no caso está aqui hoje. Como eu já falei, um T9-480 e essa Momentum da Massa. E aí? Aqui eles estão com 225 chipado para 280, puxando duas de 13, que no caso soma 26. É, mais um 165J também, puxando uma 13 linha. E esse brutão que está vindo aqui na minha frente. E vou gravar ele para vocês passando aqui agora. Vê as massas ali atrás também. Tem 4, 5 massas aqui. A numeração certinha eu não vou saber passar para vocês. Assim que eu tiver ali dentro do trator, eu passo para vocês. Junto com o nosso parceiro que tá ali operando, que depois eu vou mostrar para vocês também quem é. E quem é do ano passado vai lembrar quem é. Pose, tamo junto e partiu pro vídeo. Pessoal, por pura coincidência, o vídeo que eu trouxe aqui no ano passado, no plantio da soja, foi esse mesmo clima, foi esse mesmo fim de tarde que eu finalizei o vídeo pra vocês, o T8. Ali, moçada, ó, ali nós temos o 225 chipado, né? Como eu falei, para 280. Foi um daqueles lá que eu trouxe para vocês no ano passado, porque no caso tem dois. Tem aquele ali e tem aquele lá em cima lá. São os dois, são 225, né? O mesmo modelo. É chipado aí para 280. Ambos estão puxando 26 linhas, 2 de 13, engatado aí o Thunder da John Deere. E ali tá o 165 puxando a 13 linhas também, tá? Lembrando, nenhuma daqueles dois Thunder ali são a vácuo e nem aquela 13.
A única plantadeira que é a vaca aqui é essa Momentos aí. Lá, como eu falei, tem 5 massas, né? 5 colheitadeiras. Ali, turmão, uma máquina ali. Agora, de cabeça, eu não vou saber falar a numeração pra vocês. Depois, quando eu estiver dentro do trator ali, eu falo com o Alex. Aí vem fechando. Aí você vai falar, ah, mas 30 linhas passando só num cantinho desse aqui. Depois nós vamos explicar pra vocês aí. Calma, o vídeo tá só começando. Essa plantadeira tem um desligamento linha a linha, né? Então ela, no caso, ele tá precisando de 4 linhas. Ela desliga as 4 e as outras 26 fica desligadas aí. Pessoal, é o seguinte, esse trator aqui, ele tem uma história já no canal. Quem acompanha aí, final do ano passado, eu trouxe um vídeo desse trator, só que foi um review dele, eu trouxe lá na Equagril, no caso a New Holland aqui da minha cidade. Foi o primeiro vídeo que eu trouxe com o drone, que tá aqui dentro da bolsa, foi desse New Holland aí, foi desse bichão. Não sabia fazer nada com o drone, só consegui filmar lá mesmo. E trouxe o vídeo lá pra vocês, o primeiro vídeo de drone aqui do canal. Foi desse monstro aqui, ó. E hoje estamos aqui podendo gravar ele operando aí pra vocês. Partiu lá dentro da cabine agora, vou mostrar um pouco lá pra vocês. Por fora eu acho que é isso. Bichão e a plantadeira aí. Lá dentro aí a gente entra mais em detalhes. Estamos aqui dentro do trator agora. Quem lembra do operador aí? Fala aí, Alex. Sabe boa? Beleza, galera? Tudo certo? Quem lembra dele aí? Ano passado ele tava operando lá o 280, né, na Thunder de 26, né? E esse ano ele tá aqui no T9 480, puxando a Momentos da massa aí, né? 30 linhas. O que você tem pra falar dela pra nós aí, Alex? É uma plantadeira boa. O sistema do vácuo dela, como é que fica aí, mais ou menos? É ótimo também. Pode ver que nós temos ela no adubo. Tá com 6.200, 6.300 de RPM de rotação, né? Ar positivo. É o que segura a semente no disco, daí que é o vácuo que manda a semente. Os caixotes passam pelas mangueiras e vai direto no V7. Tem o dosador lá, nós chamamos de V7, que é da Precision Plant. É uma coisa bem interessante. Agora fica no adubo e na semente o vácuo aí. Isso, é no adubo e na semente. O adubo é comandado, é acionado pelo comando aqui, né? Aí ele é hidráulico. Isso. E o. Da semente é via isobos, acho que fala. E é controlado aqui pelo monitor mesmo. Questão do monitor aí, Alex, o que você tem pra dizer pra nós aí do 2020 aí? Ah, o 2020 aqui, ó, ele já vem integrado com a plantadeira Momento, né? Aqui tem todas as informações que tá acontecendo lá atrás. Tem a população, né? Nós estamos trabalhando com a taxa variável aqui, é o mapa. Esse é o mapa, esse é o mapa da população. Estão trabalhando com a taxa variável. Essa é a população, momento real. Simulação é o que está, tipo assim, o que tá acontecendo de certo na plantadeira. É, se não tá, as linhas estão tremendo, se está muita trepidação nas linhas, né? Quanto mais perto do 100%, tá ótimo. No caso aí ela tá em. Aqui tá em 99,7%. Então tá quase perfeito. Quase perfeito. O SRI, aqui nós tem a. As porcentagens de falha e dupla, que é bem baixo. 0,1 de falha e de dupla ela tá com 0,40. Isso, bem baixo então. Se caso der erro é bem pouquinho. Pessoal, me deu uma pausa aqui agora, porque nós tá virando aqui. E outra coisa também diferente aqui nessa máquina aqui é o sistema de direção dele, né, Alex? Uma pessoa que nem estava acostumada lá no 225. A direção dianteira lá normal, você pegar um bicho desse aqui, ele é diferente da espirurgia, não? Ave Maria, é bem diferente. Até eu pegar a base e acostumar. E pra afastar, jogar pra um lado a plantadeira, vai pro outro? Ah, foi... Tem esse... Não, mas tem essa complicação também? Tem. É bem diferente do que tá acostumado no normal, mas esse daqui que é articulado. É. Tá, voltando ali no monitor, que você tava dizendo mesmo, a questão da falha dupla, né? É. Então tá bem baixo. É bem baixa a porcentagem aqui. Uhum. Esse vácuo aqui é a pressão positiva que tá fazendo da semente segurando no disco. Uhum. E aqui tem o bom percurso. É, o bom percurso, vamos supor assim, eu tô andando a 7 por hora. Uhum. No
caso ele tá 6.9, né? Se eu quiser andar mais e ele tiver, vamos supor assim, 90, 80%, ainda tá bom. Um bom percurso isso, ainda, né? Aí tá bom. Agora, se começar a ficar amarelo, mudar a cor, ficar pro amarelo aqui, aí eu tenho que ou diminuir a velocidade, ou vou lá nas linhas e dou pressão nas molas, pra a linha ficar mais firme no chão. Sim. Aí sim. Quando tiver assim, tá ótimo. Esse é o 20-20. Aqui a... as linhas. Monitoramento tempo real, né? Das linhas. Ah lá, a semente passando, aí você tinha me mostrado. Isso. Quando ele... passa uma semente azul, como é que é lá? É dupla. Aqui, quando, ó. Passou uma semente azul. Mas tá dando 0,0%. Isso que é bem pouco. Uhum. Às vezes pode ser um pozinho de grafite que passa junto com a semente. Sim. E ela consegue ler. Uhum. Aí dá como dupla. Mas é bem interessante esse negócio aqui também. Aquele ali de cima é o Field View, né? Que fala? Isso. É um monitoramento de plantio. Isso. Se for o nosso patrão aqui consegue ter no celular dele, né? Quando descarrega. Acesso em tempo real? Isso. Não, em tempo. Tipo assim, descarrega na nuvem, né? Uhum. E ele consegue acessar no celular dele o que tá acontecendo com cada plantadeira. Sim. Com cada linha. Ele consegue ver se uma linha tá caindo mais que a outra. É... velocidade tá andando. Isso, a velocidade que eu tô andando. Tanto você plantou no dia, esse isso, tipo de coisa aí. Tudo ele vê. Tipo assim, o povo chama de dedo duro isso daí. É o... ele sabe por tudo. Uhum. Ele sabe de tudo. Turma! Você liga o barulho que é aqui fora. O trator tá na rotação de trabalho ali. E esse barulho maior que estão ouvindo, o Alex tinha me falado, é o vácuo do adubo. Você liga o barulho que faz aí, né? Essa da frente é a caixa de adubo. E essas de trás aqui é de semente. Alto demais. Então desse lado tem uma caixa dessa de semente, do outro lado tem outra. Essas amarelas aqui eu acho que vocês sabem, é o inoculador, né? Vai jogar no inoculante direto na linha. E essas caixinhas da Embrapa é o capim braquiado, é daí que vai jogar. Moçada, essa aqui são as luzes dele. No vídeo que eu trouxe lá na Equagril a gente falou. No capô aqui ele tem essas seis luzes, três de cada lado soma seis. E ali na gavinha ela tem duas desse lado, no caso elas são de LED, elas são brancas, né? No vídeo tá parecendo amarela, mas ela é branca. Tem duas desse lado, duas do outro. Tem mais quatro aqui atrás. Olha lá, quatro lá e mais quatro aqui no paralama. Se liga aí, moçada, ó. Do lado do trator, eu tenho 1,80m e eu bato na altura das luzes aqui, ó. É o seguinte, agora são 8 horas aí. É, né, tá dando o último risco aqui pra eu ir embora. O Alex capaz de ficar aí mais dando uns riscos aí. E que nem eu tinha falado pra vocês lá, eu levantei o drone e gravei lá as máquinas. Estão com 5 massas aí aqui. Falei que ia perguntar aqui pro Alex as numerações dela, que eu não sabia. Fala pra nós aí, Alex. Qual as massas que vocês têm aí? As marcas, né? Ah, então, nós está com 2,97, 95. 95 pés. 2,96, 95. Uma é nova e a outra vem lá de Goiás. Uma está com 25 pés e outra com 30. E uma 96,90, ela é mais quadrada. 30 pés também. Mais antiga, né? Isso, a mais antiga. A de 25 é mais pra colher base? Isso, pra fazer colher as bases. As bacias. Isso, só pra isso. Aham. Aí então somando são 2,35, 2,30 e 1,25. Isso, isso aí mesmo. Tudo massa, hein, velho? Tudo massa. Show de bola, soma 5 aí. E plantadeira, eu já falei pra vocês, tem 2,26, 1,30 e 1,13, certo? Isso. E é isso aí. Então é isso aí, turma. Nós chegamos aqui no fim do risco aqui. Gostaria de agradecer aí o Alex e a quem assistiu o vídeo até aqui também. Agradecer a explicação que você deu dos monitores para nós, o tempo que você cedeu aí. Beleza. E deixar nós dar uma volta aí. Beleza? Isso aí. Isso aí. Turma, até o próximo vídeo. Vou descer aqui agora, gravar ele fazendo a volta aí pra vocês verem também um pouco da articulação de noite. E as luzes do bicho aí. Até o próximo vídeo. Agradecer quem assistiu até aí. Tamo junto. Segue a gente no Instagram. Tem o nome no Instagram? Tem seu nome? Segue a gente lá no Instagram, @davale13 e o Alex Augusto TB.
Isso aí, segue nós lá, vou postar as fotos lá do T9 aqui, os vídeos, e ele vai estar marcado lá. Vocês seguem, dá essa moral pra nós lá e tamo junto. Isso aí, valeu galera. Falou, turma. Satisfied, my weakness comes.